Eliette, A Vida Normal, é um romance em que eu tento pensar exatamente o contrário do que o subtítulo alude. Tento pensar a mudança. Quando eu acabei de escrever este romance em 2018, estava longe de imaginar que a normalidade ia ser uma palavra tão importante no nosso cotidiano e que até estaríamos todos neste momento a falar da nova normalidade. No entanto, em 2018, eu intuía que nós estávamos num processo de mudança vertiginoso, parecia-me que estávamos, querendo usar uma metáfora, no olho do furacão. No centro ainda está tudo aparentemente calmo, mas à volta os ventos já são destruidores. Pois parecia-me que estávamos nesse processo e a mudança a que me refiro é a mudança que tem a ver com o paradigma que nós herdamos do pós-guerra. Portanto, todas as conquistas que nós tínhamos como garantidas, conquistas políticas, económicas, sociais, os direitos e as liberdades. Para pensar a mudança, socorri-me da Eliette, também, aliás, numa homenagem aos romances personagem, não é? Com o nome da heroína também do pós-guerra, socorri-me da Eliette, que é uma mulher com a idade da Revolução, e que ela descreve-se como em tudo normal, em tudo mediana, no aspecto, nas suas capacidades, no tipo de vida. Ela é casada com o marido, é casada com o Jorge, o marido, tem duas filhas, tem um emprego, é agente imobiliária e, enfim, tem a vida que nós fomos ensinados a entender como normal. Só que, ao perto, a Eliette é profundamente infeliz e sozinha. E ela não compreende isso, uma vez que se sente, tal como nós, sociedade, incrivelmente poderosa. Na verdade, nunca fomos tão poderosos. Temos ao nosso alcance recursos tecnológicos que nos tornam uma espécie de super-homens. E é essa a perplexidade de sermos ao mesmo tempo tão poderosos e tão infelizes que eu tento investigar ao longo do romance. E também, sempre atendendo a um ponto de vista privado, ainda que o romance seja emoldurado pela figura do Salazar, um ditador português, que levou a cabo uma longuíssima ditadura em Portugal, mas ainda que o romance seja emoldurado por essa figura, é sempre do ponto de vista privado, que é tratado. Outra questão no romance, e que também ainda se prende com a família, é o papel dos velhos, nesta sociedade. Papel de resto, e que a pandemia também expôs. Nós não tratamos bem os velhos, eles não têm, são praticamente invisíveis nessa sociedade, o que nos empobrece bastante e nos torna ingratos. Espero que este romance seja um contributo, ainda que modesto, para que nós todos possamos pensar no que é que queremos criar, no novo normal, na nova normalidade.